Olá, sou Pepe Vargas, ministro do Desenvolvimento Agrário. Estou aqui ao lado do nosso prefeito Altair Ritz e do nosso vice Flávio Berté. Em Dionísio Cerqueira, o futuro já começou, pois o governo do Altair e do Flávio tem apoiado a agricultura familiar, gerando renda e qualidade de vida para a população do município. Por isso, eu peço o seu voto para que o Altair e o Flávio continuem melhorando a sua vida. Neles eu confio e sei que aplicarão bem os recursos que o nosso governo, o governo da presidenta Dilma, destinará a Dionísio Cerqueira. Vote 13, vote Altair.